O P. Nave mandou. Salve, salve, família. Igor e Adriano, qual dos treinadores foi mais marcante no futebol? Filipão no Brasil, Giuseppe Camoli na Itália ou Lehran Casprega na França? Giuseppe Camoli. Caralho. Essa eu não manjava, moleque. Tu conhecia essa? Eu sabia não. Caralho. Como é que esse... Que negócio é esse, né, cara? Esse maluco são filha da puta, é, cara. Mole, rapaz. Inteligência danada, né, rapaz? De usar pra um bagulho útil, né? Giuseppe Camoli na Itália ou Lehran Casprega na França? É, agora você vê. Ih, essa aula aí eu faltei, ninguém. Pode parar. Adriano.